A santa paz de Deus, querida Irmandade, queridos ouvintes do canal CCBC Reforma, tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal da Família Cristã. Irmãos, nós vamos abordar o vídeo de hoje, irmãos, referente a um aviso para nossa querida Irmandade, apreciadores da obra de Deus e almas testemunhadas, mais precisadamente, né? Nossa querida Irmandade vai entender que neste vídeo nós vamos dar um alerta sobre este mal que está vindo sobre a terra, né, irmãos? Que nós vemos aí um monte de pessoas internadas. Hoje mesmo fui na UPA, estava lotadíssima de pessoas com a dengue, né? Suposta dengue, que a gente fica na dúvida aí, né, irmãos? Se realmente é dengue, né, irmãos? Porque nós tivemos aqui da congregação duas mortes por dengue hemorrágica, né, irmãos? Um irmão que foi nosso irmão Joel e uma criança, netinha da irmã da obra da Piedade, que faleceu anteontem com esta doença, dengue hemorrágica, é o que eles querem dizer. Mas antes, nós vamos colocar aqui o ancião, irmão Geraldo, de 98 anos de idade, Montes Claros, Minas Gerais. Olha só. Norte de Minas, longe, hein, irmãos. Olha só o que ele fez, irmão. Ele narrou o Velho Testamento até chegar Jesus Cristo. Olha só, o irmão está com 98 anos e falou toda a Bíblia até chegar a Jesus Cristo, que é o principal foco nosso, né? Nosso foco é Jesus Cristo, que veio na terra, né? Novo Testamento para pagamento de nossos pecados. Vou colocar esse vídeo rapidamente deste irmão para nossa querida Irmandade ver que mente e o que Deus, né, tem colocado. Muitos falam aí, né, irmãos? Em lives, pessoas contra a congregação, os irmãos antigos, né? Tem irmão quase 100 anos, né? Eles falam isso referindo-se ao irmão Paulinho do Jardim Paulista, que está com 89 anos, né, irmãos? Por que o irmão fica na cadeira, não dá lugar para outros? Irmão, sabe por que o irmão Paulinho não sai da cadeira? Porque Deus colocou a missão dele até aquele último dia, até ele não poder mais. E ele está honrando o cargo que Deus deu para ele, irmãos. Enquanto muitos que não ficam um ano, 2 anos, pedem para sair, né, irmãos? O servo de Deus está ali, ó. Desde o começo, pegou gerações e gerações, e Deus tem que se usar mesmo desses irmãos. E o nosso irmão aí, com 98 anos, nosso irmão Geraldo, veja que mente, irmão, coisa linda que ele fala da Bíblia. E nós vamos aí voltar para falar desses outros dois irmãos, que o Senhor recolheu por dengue hemorrágica, e nós temos aí a doutora dando aí as explicações. Vamos ver esse vídeo primeiro. A galera tá filmando. Escuta aí. Adão gerou César, César gerou Ele gerou Cainã, Cainã gerou Malalelo, Malalelo gerou Jade, Jade gerou Enoque, Enoque gerou Metusala, Metusala gerou Lameque, Lameque gerou Noé, Noé gerou Sem, Sem gerou Arpachado, Arpachado gerou Selá, Selá gerou Hebe, Hebe gerou Peleg, Peleg gerou Reu, Reu gerou Serug, Serug gerou Naô, Naô gerou Terá, Terá gerou Abraão, Abraão gerou Isaac, Isaac gerou Jacó, Jacó gerou Judá, Judá gerou Perez, Perez gerou Hezrom, Hezrom gerou Arão, Arão gerou Minadab, Minadab gerou Naás, Naás gerou Salmão, Salmão gerou Obed, Obed gerou Jessé, Jessé gerou Davi, Davi gerou Salomão, Salomão gerou Roboão, Roboão gerou Abia, Abia gerou Asa, Asa gerou Josafá, Josafá gerou Jorão, Jorão gerou Ozias, Ozias gerou Jeconias, Jeconias gerou Salatiel, Salatiel gerou Zorobabel, Zorobabel gerou Abiúde, Abiúde gerou Eliakim, Eliakim gerou Azó, Azó gerou Sadoc, Sadoc gerou Aqui, Aqui gerou Eliúde, Eliúde gerou Eliazar, e Eliazar gerou Matã, e Matã gerou Jacó, e Jacó gerou José, do qual
foi o marido de Maria, da qual dela nasceu Cristo Jesus. Irmãos, veja bem, coisa linda, né? Nosso irmão Geraldo na Rua Bíblia até chegar Jesus Cristo, né? Na Rua Descendência, né? Dos que foram aí, até chegar Jesus Cristo, que é a salvação do mundo, né, irmãos? Veja bem, irmãos, e nós vamos falar aqui sobre este irmão que vocês estão vendo aqui, que faleceu recentemente, nosso irmão Joel, com dengue e hemorrágica, né? E nós vamos ver também esta criança, irmãos. Veja bem, que é o João Bueno Gomes, né? Nasceu aí na pandemia, faleceu dia 21 de abril, com dengue hemorrágica também, irmãos. Veja bem que coisa, né? Irmãos, e essa dengue hemorrágica, muitos falam, né, que é uma COVID. Disfarçado. Muitos dizem aí, né? Eu não vou opinar sobre isto também, né? Vou deixar no ar. Não vou opinar em nada que a gente não pode nem hoje em dia abrir a boca direito, né? Mas diz que é por causa de governo, né? Caso aí se fosse um outro que estivesse no poder, seria o genocida, né? Mas agora, como já é sempre o que quis ser aí, que muitos aí ajudaram a colocar, irmãos, veja bem, então não pode falar, né, que é uma dengue, alguma coisa, né? Quer dizer, não pode falar que é o COVID, tem que falar que é uma dengue. E as causas que estão dizendo aí, irmãos, nós estamos afirmando, é que na realidade, quando morre alguém, eles dão esse diagnóstico. Mas na realidade são outros. Mas mesmo assim, irmãos, vamos colocar a doutora para explicar direitinho aí o que nós devemos fazer, né? Que seja ou não seja, mas é bom para nossa querida Irmandade aí prestar atenção, né? Eu tinha aqui, irmãos, um barril desses de plástico, né? Que eu coloco água da chuva para lavar o quintal. Só que a tampa, não sei o que aconteceu, que saiu. E eu já tirei toda a água, né, para não ter ali o foco da dengue, né? E que pode me comprometer aí, né, até as vizinhanças. Aí coloquei água nova de novo, que choveu, tanquei bem a tampa, né? E a gente joga sabão, joga as coisas ali para ver se não cria. Mas, irmão, vou colocar a doutora e veja bem, irmãos. Será que voltou, irmãos? Será que essa doença de 2020, né, que muitos morreram, voltou e não querem, o governo não quer aí, né, explicar direitinho se é isso, não é? Fica esta pergunta no ar, né, irmãos? Vamos ver o que a médica passa para todos nós, irmãos? Vamos lá. É a maior epidemia de dengue que o Brasil já viveu. Venha comigo conferir quatro pontos muito importantes. Primeiro ponto, gente: a dengue é uma arbovirose transmitida pela picada da fêmea do mosquito Aedes aegypti. A fêmea se alimenta nas primeiras horas quando amanhece, 5, 6 horas da manhã, e ao anoitecer, 6, 7 horas da tarde. Segundo ponto: a dengue possui três fases de evolução muito bem definidas: a fase da febre, a fase da desfervescência ou fase crítica e a fase da recuperação. Para cada uma dessas fases, temos um tratamento e cuidados específicos. Venha conferir e fique atento. Na fase da febre, os sintomas mais comuns são dor no corpo, dor de cabeça, dor nas costas, dor na junta, prostração, falta de apetite, perda de energia, tudo dói. Nessa fase da febre, pode aparecer
pequenas hemorragias no nariz, na gengiva, na urina, pontos vermelhos na pele. Mas calma, isso não representa dengue hemorrágica. Isso é a dengue clássica, mas significa que você tem que procurar atendimento médico para fazer exames de sangue seriados. Como tratar a dengue? É nesta fase da febre a maior importância da intervenção que depende de você. É necessário na dengue a hiperidratação. Isso porque o vírus da dengue promove uma hemoconcentração, uma desidratação do seu corpo. O principal tratamento é hidratar com muito soro. Para você ter uma ideia, uma pessoa de 70 quilos precisa tomar por dia 80 ml por quilo dia. Isso significa 6 litros de líquido, sendo 1/3 de soro, 2 litros de soro por dia. E é nesse período que você está fraco, prostrado, com febre. Então é muito importante a proatividade no seu tratamento. Isso significa prevenção de sintomas graves que vem logo na fase crítica, que é quando a febre vai embora. Peço muita atenção também para não utilizar anti-inflamatórios, exceto se for muito bem recomendados, com os pacientes que usam estentes cardiológicos e têm patologias que necessitam de antiagregantes plaquetários. Isso porque os anti-inflamatórios cortam, dificultam a ação das plaquetas, que já são prejudicadas durante o adoecimento pela dengue. A segunda fase é a fase da desfervescência ou fase crítica. É a fase da parada da febre. É a fase que dura até 3 dias depois que a febre foi embora. É aqui que as plaquetas despencam. Por isso ela é uma fase de perigo, que deve merecer a sua atenção. E é ela que queremos evitar. Por isso a necessidade de se hiperidratar na fase da febre. Imediatamente após o período febril, fique atento nos seguintes sintomas: tontura, dor abdominal, persistência ou piora da fraqueza, persistência ou aparecimento de sangramentos de mucosa. Se isso acontecer, não hesite, procure atendimento médico de urgência. A terceira fase é a fase de recuperação. Ela se inicia a partir do 8º dia de início dos sintomas. Aqui, o seu corpo vai se sentindo cada vez melhor, o apetite vai retornando, as plaquetas já começam a subir. Seu corpo trabalhou duro para vencer a dengue. Essa fase pode durar até 15 dias. Pessoal, medidas como soroterapia, ingestão de líquidos, atenção aos sintomas que eu falei durante esse vídeo, salvam vidas. Não fique com dúvida. Tire sua dúvida, procure seu médico de família e converse tudo o que precisar. Então, irmão, aí vocês ouviram aí o áudio, né, que a doutora passou para todos nós. Compartilhe esse vídeo no total, irmãos, para que mais pessoas aí que não sabem, né, de como se prevenir, como tomar cuidado, as precauções, né, irmão? Que veja bem, crianças que pegam, irmão, dengue, adultos, né, é muito ruim, irmãos. Pode ter esta dengue hemorrágica e sem saber ali, as pessoas sofrerem, né, irmãos? Mas Deus está aí cuidando de todos nós. Não devemos é tentar a Deus e fazer a nossa parte. E quanto a esta doença que estão aí muitos comentando, né? Eles levam para o lado político, né? Que a política aí não está querendo manifestar que está voltando de novo essa outra doença que se manifestou em 2020 e os casos de mortes que está tendo agora estão associando, né, a dengue hemorrágica, essa, né, doença. Tanto que em vários estados aí, irmãos, veja bem, aqui no Paraná foi um estado que muitos deram parabéns aqui no Paraná. Por quê? Porque foram dadas todas as doses das vacinas, né? Não deixaram vencer, deram e acabou. Chegou no posto, ó, não tem mais. Aguardando o governo mandar. Mas tem locais aí, irmãos, que as doses das vacinas foram enviadas e só que eles ficaram segurando. Quando eles viram que ia vencer, né, as vacinas, eles começaram a convocar as pessoas.
E numa dessa daí, muitos não foram. E aonde essas vacinas, né, vão ser descartadas agora? Que se podia dar nas pessoas, né? E isso daí, logicamente, se fosse uma outra gestão, né, federal, poderia falar que, né, aquele nome que todo mundo chamou aí, né, que era um presidente genocida, né? Mas como é outro, eles ficam calados. Mas, irmãos, nós temos fé em Deus, né? Vamos fazer a nossa parte e pedir que Deus aí, né, guarde o povo, né, irmãos? E que o que tiver que acontecer é só sobre a permissão de Deus, né, irmãos? Então ficamos aqui com este vídeo. O começo do vídeo foi muito lindo, daquele nosso irmão Geraldo. E esses dois casos que teve aí, que infelizmente, né? Vamos orar pelos nossos irmãos que ficaram enlutados. O menininho, o bebezinho de 3 anos, bisneto, parece, da irmã da Obra da Piedade, né? E o outro é o nosso irmão, parece que é encarregado de orquestra, né? Mandaram informação do irmão Joel, mas eu acho que é encarregado de orquestra ou cooperador, alguma coisa assim. Também teve esse diagnóstico, né, irmãos? Deixa aqui seus comentários, irmãos. O que vocês acham sobre isto? A opinião de vocês também. E eu deixei no final deste vídeo, irmãos, já que nós estamos falando sobre doenças, sobre irmãos que o senhor recolheu, e tem muitos que estão com depressão, estão hospitalizados. Eu hoje abri uma live de pregação, o que teve de irmandade pedindo oração por enfermidade, irmãos, não foi brincadeira, irmãos. Então vamos orar por todos, irmãos. Vamos orar por todos e deixa aqui também o relato de vocês, o que vocês acham a este respeito. Essas mortes que está ocorrendo, será se é mesmo dengue? Hein, irmãos, deixa aqui, né, o comentário de vocês. Chegou essa informação até aqui o canal e nós estamos abordando, né? Então fico aqui saudando a toda a nossa querida Irmandade pelo carinho com o canal, pelo ca carinho conosco, irmãos. E saúdo a todos com a santa paz de Deus e no grato amor de Cristo Jesus.